município de Caxias. Quero aqui enaltecer o nome da figura do nosso governador, governador Carlos Brandão, que cada dia mais aposta na nossa administração, aposta no nosso município, aposta na nossa região e aposta no nosso Maranhão. Hoje vai nos dar a possibilidade de entregar grandes obras que possam, com certeza, que vão enaltecer o nosso município. O município de Caxias, que é um grande município e talvez o município mais importante politicamente falando. O município que já teve no nosso estado governador, senadores, todos os cargos políticos, o nosso município já teve dentro do estado do Maranhão. Isso mostra a importância que tem do nosso município de Caxias. Mas, acima de tudo, a importância que tem a participação popular nas decisões daquilo que é melhor. E eu tenho certeza que daqui a menos de 30 dias estaremos aqui novamente, no dia 1º de agosto, que é a data do feriado, que é a adesão de Caxias à independência do Brasil. Nós estaremos aqui novamente conversando com cada um de vocês e entregando dezenas de outras obras que o município de Caxias precisa, que o município de Caxias com certeza irá alcançar. Esse é o nosso compromisso de uma data como essa, como eu disse agora há pouco, entregar o HTO, que é o Hospital de Traumatologia e Ortopedia, o único hospital de todo o interior do estado do Maranhão. O único. Isso mostra a importância que tem o nosso município. Isso mostra a confiança que tem o nosso grupo político, que está sempre apresentando as soluções para a nossa região e para o nosso estado. Vale se ressaltar em que o hospital não será só de Caxias, mas de todo o estado do Maranhão, que só são dois hospitais, um em Caxias e um na ilha. E os dois deverão, sim, sanar o problema de todo o estado do Maranhão. Mas iremos também entregar a Clínica Sorri, uma clínica até com periodontia, com bucomaxilofacial. Iremos entregar a Policlínica, iremos entregar a FEME, que é a Farmácia Estadual de Medicamentos Especializados. Mas também iremos entregar uma obra do município, que é o maior posto de saúde de todo o interior do estado do Maranhão, que é lá na Vila Paraíso. E uma obra totalmente com recursos próprios, toda com recursos próprios. Isso mostra, deputado Adriano, isso mostra, Amanda Gentil, o quanto você, Amanda, quando esteve na frente da pasta do governo, direcionou bons caminhos, boas ideias, para que nós possamos se implantar dentro do município de Caxias. É um momento de felicidade, é um momento que as palavras se perdem diante da magnitude que é o nosso município de Caxias. É um momento que a gente precisa enaltecer cada vez mais, mas é um momento que a gente precisa acreditar. Quem tem amor pelo município, acredita sim, acredita. E como eu disse agora há pouco, disse no evento da educação, disse em outros eventos, o município que já se sobressaiu em todos os municípios do estado do Maranhão, que pagou 14º, 15º, 16º e 17º salário no ano passado. Eu fiz o desafio a todo prefeito do Brasil, aquele que primeiro pagasse a primeira parcela do 13º. Caxias foi a primeira e única do mês de abril a fazer isso. E agora eu anunciei que novamente a gente vai implantar para ter, saber o quanto foi sacrificado, o quanto foi sacrificado a educação do nosso município nesses 2 anos de pandemia. A gente que fez tanto pelos músicos, que a gente não fez o carnaval e entregamos o auxílio aos músicos. Mas a educação a gente precisa também continuar ajudando. E eu já autorizei que agora no mês de julho será o primeiro abono salarial. É o 14º para toda a rede de educação do município de Caxias. Vigias, zeladores, coordenadores, todos que fazem educação. Mas também, outro dia, em um evento, eu ouvi uma frase que me marcou. Uma senhora chegou para mim e disse: prefeito, enquanto vocês estão dormindo, nós estamos limpando a cidade. Estamos varrendo a cidade. Nós estamos...